Sobre como podemos colaborar uns com os outros e como podemos colaborar com o meio que a gente vive. O que eu posso oferecer e o que você procura? Talvez aí a gente se encontre. E falamos do foco, meio ambiente, a nossa relação com a natureza, a nossa relação com o alimento. Tivemos aqui Regina Celli, o Heraldo e o Leandro da Ecovila Onagual, a Sila do Vista Alegre Mais Verde, e também o Fábio Pereira falando sobre compostagem. Então foi uma manhã de enriquecimento, de conhecimento e compartilhamento. Eu acho que é isso que fica. Como é que foi? E a ideia é se repetir a cada estação, então teremos a edição de inverno, primavera, verão, e assim a gente celebra o ciclo do mundo. Valeu!